E vamos saber como vai ficar o tempo nesta quarta-feira. Samara Fagundes traz todos os detalhes. Boa noite, Samara. Boa noite, Gilvan. Boa noite para você que acompanha o Jornal do Estado. A previsão é de céu encoberto. Olha, no centro, a estrela maior é a estrela central do sistema solar. Muito bonita a imagem com esse tom alaranjado. E no Baixo São Francisco, em Propriá, o pôr do sol de ontem também foi registrado. No céu, algumas nuvens, olha só, uma verdadeira pintura. Linda imagem também da Raquel Machado. Muito obrigada, e você também pode participar da previsão do tempo. Grave o seu vídeo ou faz uma foto na horizontal e manda para o WhatsApp 999359302. Eu aguardo o seu vídeo, o seu registro do tempo na sua cidade amanhã de manhã. Uma boa noite!